Muito bem, David. Pega isso. Agora empilha tudo ali. É isso mesmo. Carlos, negócios como sempre. Não desligue na minha cara. Tá. Braco vai entregar as coisas. Versão brasileira BKS. Tem certeza de que ele me põe lá dentro? Ei, confia em mim. Estou esperando por isso há muito tempo. Buscando um amor sincero, tuve aventuras que não recuerdo.